pessoas vivem na casa? 3. Sou eu, meu irmão, que é o pai dela, e ela. E a mãe dela? A mãe dela é falecida. O que é isso aqui? O resto das coisas dela que eles iam jogar tudo fora. Ai, Jorge, ó, vai jogar no lixo isso aí. Pai, estamos esquecendo como a mãe era. Como é? Tem que esquecer mesmo. Agora você que vai ser a mulher da casa, né? Você vai ter que tomar conta de você e do seu pai. Eu tô bem. Não parece. Tanta coisa, Dalva. Posso ajudar. Você tem que ter cuidado, viu, com esse dom que você tem. Senão volta tudo pra você. Ou tá pra mim, mãe, ou tá pra gente. O que você vai fazer com a Dalva? Eu amo minha mãe. Eu quero ela de volta. O espírito que me ouve, traz ela de novo pra mim. Espírito aqui querendo fazer mal pro meu pai? Hey guys, here's today's daily fact. Now, the snow that covers the hedge maze at the end of The Shining was actually a combination of styrofoam and salt. In fact, to effectively blanket the hedge maze, over 900 tons of the stuff had to be dumped on set. There you go. Now remember to click here below to subscribe, or over here for some more great content.